amigo, Jesus está vivo. Quem gosta de Bíblia, me dá um sinal de glória a Deus. Já li essa Bíblia 8 vezes. De Gênesis, Apocalipse, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Reis, 2 Reis. Indo 6, 8 vezes. E sempre encontrei Jesus vivo em todas as partes. A morte, ela sempre venceu. A morte, ela nunca perdeu. Jesus, com a sua morte, matou a morte e nos deu a vida. Estávamos presos por causa do primeiro Adão, mas como o segundo Adão é Jesus, ele nos soltou. Estávamos mortos pelo primeiro Adão por causa do pecado. O segundo Adão veio e perdoou o pecado, porque ele está vivo. A morte matou Adão, a morte matou Eva, a morte matou Caim, a morte matou Abel, a morte matou Noé, a morte matou Abraão, a morte matou Isaac, a morte matou Jacó, a morte matou Esaú, a morte matou José. José teve sonhos, mas a morte matou Moisés, a morte, silêncio, a morte matou Josué, Caleb, Miriam e Arã. A morte matou Débora, que fez um cântico em tempo que a mulher é desvalorizada. A morte matou Sansão e Dalila. A morte matou Gideões e os seus 300, Ofni, Finéias, Eli. A morte matou Eliseu. Samuel foi profeta, sacerdote e juiz, mas a morte matou o primeiro rei Saul. Davi foi segundo o coração de Deus, mas a morte matou teu filho, recebeu muita sabedoria, mas a morte matou Josafá, a morte matou Jorobão 1 e 2, a morte matou Ruth e Boaz, Esther na porta do templo, a morte matou Neemias, Sambalate e Tobias, a morte matou Jó, Jó foi reto, íntegro a Deus, mas a morte matou Isaías, a morte matou Jeremias, a morte matou Ezequiel, a morte matou Daniel, Sadraque, Mesaque, Abednego, Ananias, Misael e Azarias, a morte matou Oséias, Joel, Amós, Obadias, Sofonias, Ageu, Malaquias, Miqueias, a morte cortou a cabeça de João Batista, a morte matou Pedro, Tiago e João, os 9 discípulos, para completar os 12, a morte matou o apóstolo Paulo, que deu inicialidade à igreja primitiva, a morte matou Silas, que adorou na prisão com o apóstolo Paulo, a morte matou Lucas, que escreveu o evangelho no teu nome e o ato dos apóstolos, a morte matou o pastor Timóteo, o filho na fé do apóstolo Paulo, a morte matou João no terceiro céu, ilha de Patmos, mesmo tendo visão de Apocalipse, a morte matou quando foi com Jesus. No primeiro dia ela dançou, no segundo dia ela mandou passinho até o chão, mas no terceiro dia ele bate na porta do inferno e fala: morte, ela pergunta quem é. Ele bate de novo e fala: morte, ela pergunta quem é. Quando ela abre, ela toma um susto e fala: eu não te matei, rapaz. Vem cá, me dá a chave da morte, todo o poder. E me levanta a mão para adorar. Não é pá, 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 pá. É pá, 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 pá. Pega o renovo, pega. Pega o renovo, pega. Pega o renovo, pega. Pega o renovo, pega. Ele tá vivo. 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 Pra você adorar. Ele ressuscitou.